Olá, eu sou o professor Ivo Teixeira do Departamento de Química da UFSCar. O nosso grupo de pesquisa, ele se dedica especialmente ao tema da conversão de energia. No caso especificamente a conversão de energia solar em energia química. A maneira mais simples de você fazer essa conversão é usando reações químicas. Então você usa, aproveita a energia solar para promover reações químicas e assim armazenar a energia na forma de compostos químicos que podem ser aproveitados quando você desejar. Existem uma série de reações químicas que podem ser usadas para permitir essa estratégia da conversão de energia solar. É, eu não vou entrar em detalhes sobre as reações especificamente, mas a maior parte delas dependem de um fotocatalisador para serem promovidas. E a maior parte desses fotocatalisadores são semicondutores. Então, o nosso grupo de pesquisa especificamente se dedica ao estudo desses semicondutores, que são fotocatalisadores sólidos capazes de aproveitar a energia solar para promoverem reações químicas. Os semicondutores para eles promoverem reações químicas, eles dependem de três características essenciais. Eles necessitam ser ativos no espectro solar, especialmente na região do visível. Eles devem ser estáveis e devem possuir uma eficiência quântica elevada, ou seja, eles devem ser capazes de converter muitos fótons em reações químicas. E o sistema que nós estudamos mais especificamente são semicondutores bastante simples, no caso, que são os nitratos de carbono. Apesar de eles serem muito simples, compostos apenas de nitrogênio e carbono, eles possuem é, características bastante boas para promoverem é, as reações fotocatalíticas, ou seja, eles são estáveis, eles são ativos no visível, no entanto, eles ainda não possuem a eficiência boa o suficiente para promoverem essas reações é, de maneira viável economicamente. Então, o que o nosso grupo se dedica a estudar é, maneiras e estratégias de aumentar a eficiência desses compostos, os nitratos de carbono. Os nitratos de carbono, eles são é, estruturas 2D, ou seja, eles são nanofolhas é, que possuem espessura nanométrica, uma dimensão também nanométrica, porém na forma de uma folha. E uma estratégia bastante recente para aumentar a eficiência quântica dos nítridos de carbono é usar single átomos ou seja é você colocar e estabilizar single átomos na superfície dos nítridos de carbono a fim de melhorar as propriedades eletrônicas e propriedades fotocatalíticas desses sistemas e os nítridos de carbono eles são especialmente bons para coordenar single átomos porque eles possuem é, buracos em suas estruturas que são capazes de coordenar esses single átomos. Então, é isso que nós temos feito aqui no nosso grupo atualmente. Nós temos dopados e estabilizados esses single átomos na superfície de nitreto de carbono. É, single átomos esses que são de metais de transição variados que afetam as propriedades eletrônicas desses nitreto de carbono. E agora, nós estamos investigando como que eles afetam. Se eles conseguem melhorar a atividade tanto eletrônica como catalítica para essas reações que são capazes de armazenar energia. Né? E por que nós usamos single átomos? Por que é interessante nós usarmos single átomos no lugar de, por exemplo, usarmos nanopartículas? Os single -átomos, eles são muito eficientes atomicamente, ou seja, você tem uma, um átomo muito ativo e por isso você precisa usar muito poucos átomos. É, Para promoverem essas reações fotocatalíticas. Então, se nós imaginarmos, por exemplo, que o preço de um metal nobre é muito mais elevado do que o preço do nitreto de carbono, que é composto apenas de nitrogênio e carbono, certamente é, o maior custo desse sistema fotocatalítico vem do metal. Ou seja, se você conseguir otimizar o uso desse metal, para você usar o mínimo necessário e que ele seja o mais eficiente possível, mais viável economicamente será o sistema fotocatalítico. Então, por isso, nós é, focamos na investigação do uso de single átomos é, estabilizados na superfície de materiais 2D, especialmente os nitros de carbono, para promover reações fotocatalíticas, no intuito de armazenar a energia solar na forma de reações químicas.